promessas que eu não quero dizer. Nem quero acreditar que vai ser diferente, que tudo mudou. Você diz não saber o que houve de errado, e o meu erro foi crer que estar ao seu lado bastaria. Ah, meu Deus, era tudo que eu queria. Eu dizia o seu nome, não, não me abandone. Mesmo querendo, eu não vou me enganar, que eu conheço seus passos, eu vejo seus erros. Não há nada de novo, ainda somos iguais. E então não me chame, não olhe pra trás. Você diz não saber o que houve de errado, e o meu erro foi crer que estar ao seu lado bastaria. Ah, meu Deus, era tudo que eu queria. Eu dizia o seu nome, não, não me abandone, bastaria. Ah, meu Deus, era tudo que eu queria. Eu dizia o seu nome, não, não me abandone, jamais. Não me abandone, jamais. Não me abandone, não, não me abandone, jamais. Érica Galvão, especialmente para você hoje no Estúdio Interativo, como se tornar um autodidata, tendo a honra de receber o professor Vitor Melo e o quadrinista Felipe Portugal. Professor Vitor, eu quero saber agora, né, essas técnicas mesmo, como se tornar um autodidata. Professor, essa relação do aluno, de quem busca conhecimento com o livro mesmo, né? Então, sim. É, bom, talvez seja o principal, né, para você, na verdade, se tornar um autodidata, ter realmente uma intimidade com livros. Né? E por isso que se fala tanto, por exemplo, de disciplinas básicas como português e matemática, né? Uhum. Português, por que português? Porque o português, ele nada mais é do que vai nos ensinar a ter um domínio maior da linguagem. E você tendo domínio da linguagem, você tem acesso a qualquer tipo de conhecimento, porque o conhecimento, ele se constrói a partir da linguagem. Ele se faz através de um debate histórico muito antigo, sempre construído através da linguagem. Então, quanto mais você domina linguagem, sobretudo leitura, interpretação de texto, mas você vai ter acesso a qualquer tipo de texto. Então, isso abre sua janela de uma maneira absurda. Por exemplo, você pode... Hoje nós temos a internet, temos o Google aí, que é digamos assim... É um mar de conhecimento impensável, né, hoje em dia. Uhum. Mas se você não tiver o domínio da leitura, é mesmo que... Não vai adiantar. Não adianta. Então, a proposta para você se tornar um autodidata, ela vai depender necessariamente de um domínio da linguagem. Então, por isso é importante você dar uma certa atenção a isso. E na relação que você tem com os livros, com uma intimidade muito grande. Porque muitas vezes, internet, você tem conteúdo solto, você não tem referências. E os livros, os principais eruditos, os grandes pensadores, publicaram livros, eles já dão já na bibliografia deles todo o histórico de pessoas da fonte do que qual ele bebeu. Influenciaram. Exatamente. Então você tem uma linha histórica muito segura ali de um conhecimento para se aportar. Por isso que eu tomei até a liberdade de trazer alguns livros aqui, justamente porque a ideia é que o autodidata, ele mantenha realmente uma relação íntima com os livros. Ai, gente, então eu tenho eu tenho esse livro aqui, por exemplo, do Mortimer Adler, né? Que é Como Ler Livros, né? É um livro muito interessante. Então,
o autodidata, o erudito, ele vai sempre estar com esse contato próximo dos livros. Esse livro é muito interessante porque dá várias técnicas de como você, de como você lidar com o livro de uma maneira mais, mais pessoal e mais profunda. Então, são, por exemplo, você tem esse livro aqui também. Esse livro aqui, Alexandria, né, do Theodor Vretos, que na verdade é um clássico, que assim como a gente estava falando de Atenas, Alexandria também foi uma grande, uma outra grande escola de eruditos, de autodidatas. Exatamente. Então, quando você busca essas fontes, essas primeiras fontes, dali você descobre tudo. Você descobre o mundo, porque tudo que existe hoje, que nós herdamos hoje, benefícios que nós temos hoje tecnológicos, tudo começou graças a essas pessoas que se dedicaram. Então, não é simplesmente uma coisa, como, não é um beletrismo, né, ser cultista, digamos assim. É porque realmente é importante para cada cidade, para cada estado, você ter pessoas em que você encontra alguma referência, em que você pode colher alguma informação. Né? Por exemplo, eu fui aluno do professor Cineia Santos. Né? Então, o domínio que eu tenho de linguagem hoje, eu devo muito a ele. Né? Então, essas coisas vão se passando de geração em geração. E essa relação com os livros é muito importante para se tornar autodidata. Não tem como fugir muito disso, não. E também a gente não tem como fugir dos professores, né? Dos mestres. Claro que a história mostra aí que nos primórdios a gente não tinha outra forma, né? Não existiam professores. Então, eles foram os seus próprios mestres. Né? No caso, a gente vai buscar na literatura com o próprio Albert Einstein aí e quantos outros exemplos nós temos aí, né? Mas o Felipe aqui, o Felipe começou pela internet divulgando o trabalho dele, buscou conhecimento sozinho e conseguiu hoje materializar isso. Ele tem várias publicações, não é isso, Felipe? Justamente. Então, como foi essa tua busca até chegar aí, que a gente sabe da dificuldade que é se chegar a editar, lançar um livro, a gente tem essa consciência, então. Ok. Isso. Bem, até o ponto onde eu cheguei para publicar, tudo aconteceu de uma forma meio acidental, como eu já havia falado. Eu fui publicando, as pessoas começaram a se interessar, e eu vi que tinha potencial ali para fazer alguma coisa. Então, esse livro que ela está mostrando agora é o meu primeiro gibi solo. É uma história de aventura, como aquelas de desenho que as crianças gostam de ver, é quase um quadrinho infantil. Eu tinha muita vontade de fazer uma coisa assim e eu veredei para esse lado. Mas a primeira publicação que eu fiz foi essa, a Revista Libre, que nós, quadrinistas do Brasil todo, que também publicavam na internet, nos juntamos e pensamos, nós temos um conteúdo volumoso de quadrinhos. E todo mundo também nessa onda de aprender esse sozinho. Esse aqui que foi o primeiro, né? Justamente. Então fizemos um financiamento coletivo na internet, conseguimos financiar a revista, lançamos em São Paulo, no Rio, em Belo Horizonte, além daqui de Teresina, claro. E fomos convidados pelas bibliotecas municipais de São Paulo para falar um pouco sobre a nossa experiência, quase como uma oficina, dizendo como publicamos do zero, como fazemos nosso material, como a gente desenha, como a gente chega no material bruto. Então, mesmo você sendo autodidata, quando você tem materializado o seu trabalho, você consegue até passar isso adiante, como se fosse um professor mesmo. Consegue estimular outras pessoas nas suas áreas a estarem justamente, avançando justamente. E saírem da sua zona de conforto e buscarem, mesmo que não tenham acesso, de repente, não por opção, mas enfim, que elas podem. Consequências. Sim. O professor Vitor está aí dizendo isso, né? E o Felipe, inclusive, a gente tem um círculo de estudos do qual o Felipe participa, inclusive. Ele não está interessado assim só em quadrinhos, ele está interessado num mundo de conhecimento que certamente ele vai usar para enriquecer cada vez mais esse trabalho dele, né? Sim, então claro. É muito interessante essa questão também de você ter pessoas que estão mais ou menos na mesma sintonia, porque aí você pode, uma ajuda a outra. Esse círculo de pessoas, de estudantes, de pessoas dedicadas a isso, uma vai ajudando quer a outra. Quer dizer, e não se fixam em determinada área, quer dizer, são pessoas de várias áreas que estão trazendo conhecimento e isso, cada uma tem uma especialidade, certamente, né? Mas as especialidades dos outros
vão se interconectando como uma interdisciplinaridade e isso vai surgindo muita coisa boa. Interessante também, né? Essa prática de grupos de estudo é muito, muito positiva. Sim. Mesmo. Sim. Luísa, acho que no caso da Érica, ela também é uma autodidata. Isso. Acho que essa história do grupos, que ela disse que a família dela toda é de músicos, mas ninguém quis ensinar ela e ela acabou aprendendo sozinha. Muito bom. Conta aí pra gente, Érica. Foi o seguinte, na minha casa, o meu avô, ele toca desde os 8 anos de idade, a minha tia também toca bastante tempo e todo mundo tinha aquela vida corrida de trabalhar. Meu avô, ele acabou perdendo a audição, infelizmente, por conta de um acidente e ele não tinha muita paciência para estar me ensinando. Aí, um certo dia, minha tia achou uma revista lá naquelas banquinhas que elas ensinam como você deve tocar, e eu comecei a folhear, achei interessante, e comecei a buscar na internet. Hoje em dia você pode visitar vários canais, que eles têm um curso lá completo, uma playlist, que vai desde o iniciante do básico do básico até, tipo, você ler partitura, coisas do tipo. Interessante. E aí você diz que toca desde os 11 anos. Isso. É isso. E também não buscou uma formação. Você mesmo, como é que a gente fala? Ah, toca por ouvido. E aí saiu uma cantora completa, mano. Fala. Né? O meu forte é ouvido, mas eu tentei estudar por partitura no projeto Música para Todos. Uhum. E lá eu conheci muita gente que é extremamente dedicado na música. Lá eu conheci gente que se descobriu, que trocou de curso, que foi, largou medicina, direito. Para se dedicar à música. E realmente a pessoa tem o dom, tem a paixão e se encontrou na música. Mas é aquela questão que algumas pessoas, elas se sentem mais confortáveis com esse estudo mais particular, mais subjetivo. Uhum. Que é basicamente o meu caso. Uhum. Eu tentei estudar partitura, até consegui ler algumas músicas, mas eu não me senti tão à vontade quanto é aquela coisa mais empírica de você sentir a música, ouvir, tentar inventar melodias. Bacana. Vitor, a neurociência, nós já até fizemos um programa aqui no Estúdio Interativo, trouxemos um neurocientista e ele falou, eu me recordo, está com uns 2 anos isso, que o aluno aprende mais escrevendo do que lendo. Não sei, eu acho não, é exatamente isso. Que você tem mais facilidade de aprender, de memorizar. Eu, pelo menos, sou assim. Escrevendo, eu estudo, Manu? Escrevendo. Escrevendo, com né? Certeza. Pois é, então, é uma técnica, inclusive, desenvolvida, né? E essa questão da memorização, Vitor, como que o aluno deve trabalhar isso para que realmente consiga fixar aquilo que ele está lendo, que ele está estudando? Você concorda com o que os neurocientistas Sim, falam? Totalmente. Isso é a pura verdade. Porque você fazer uma leitura muito rápida, né? Tem alguns cursos, por exemplo, de leitura dinâmica, né? Que ensina você a fazer uma leitura fotográfica. Bom, isso você pode até fazer, você pode decorar rapidamente as chaves, palavras-chave daquele texto, mas no dia seguinte você já esqueceu. Já não lembra mais. Então, quando você escreve, geralmente, quando o seu corpo ele participa escrevendo através de um movimento que é da sua infância, o aprendizado ainda é maior do que se você digitar. Inclusive, uhum. Tem pesquisas empíricas que provam que se você digitar no computador, fazer um resumo do livro no computador, não vai ter a mesma, digamos assim, a mesma eficácia do que se você escrever. Porque você está utilizando um mecanismo que seu cérebro já conhece, mais quase antigo. Ninguém mais escreve, né, gente, hoje? Muito difícil você ver uma pessoa. Tem esse problema, né? Eu acho que essa geração nova também só vai aprender digitando, não vai aprender mais escrevendo. Também tem essa questão também, porque é muito acesso à tecnologia e ninguém quer mais escrever. É verdade. Essa relação do livro e escrita, ela tem muito a ver com a memorização, porque você vai definindo palavras-chave e trechos daquele livro, você grifa, quer dizer, quanto mais você estimula os seus sentidos, mais a sua memória vai gravando aquilo. Daí a importância do marca-texto, porque vendem tanto marca-texto, né? Porque o marca-texto, por exemplo, eu estava falando com um amigo meu uma vez, que se inventasse um marca-texto
que fosse não só colorido, mas que ele brilhasse, piscasse, fizesse algum som, ele ia vender mais ainda. Tá, assim, quando... esse sim é importante, esse trecho. Isso, exatamente. Se você riscasse, ainda ficasse ali piscando, ia ser melhor ainda. Porque quanto mais você estimula os sentidos, né? E sobre a arte da memória, por exemplo, eu tenho esse livro aqui, né? Uhum. Que é da Frances Yates. Arte da Memória. Isso. Deixa esse pra melhor. Arte da Memória, que é da Frances Yates. Né? Esse livro é muito bom, ele trata muito desse assunto da memória. E vocês podem perceber, lendo esse livro, que é uma arte muito antiga. Uhum. Isso é que é interessante. E muito dessa arte, eu não sei exatamente porquê, não foi transmitida para as pessoas, sabe? São técnicas tão impressionantes de memorização. Ficaram ficando para trás. Algumas pessoas... por exemplo, muitos advogados conhecem, essas técnicas de retórica, porque muitas vezes têm que decorar muitos discursos grandes. Para você ter uma ideia, Luísa, na época de, ali pelo século I, século II, existiam pessoas que decoravam poemas enormes, decoravam Eneida de Virgílio, sabe, palavra por palavra, um poema de quase 1000 linhas. Aí você imagina uma pessoa decorar um texto de quase 1000 linhas. É uma coisa assim impensável, porque hoje em dia não se valoriza tanto essa questão do decoreba, né? Mas é uma coisa importante também, que não pode ser relegada. Agora eu me lembrei aqui, Manu, não é do tempo da Manu, mas, por exemplo, no jornalismo, antes da tecnologia, né? Nós decorávamos também, então isso é uma prática, nós tínhamos que decorar, Luísa, textos. Até hoje é usado, quem vai gravar passagens decora. Passagens, ainda é utilizado, mas numa escala bem menor, né? Aí eu te pergunto agora, em relação às videoaulas, Como é que você vê? São positivas? Porque hoje o acesso à informação, em todas as áreas, você quer estudar sobre, sei lá, qualquer, seja lá o que for. Você quer saber sobre reprodução humana, você quer saber na área do conhecimento, jornalismo e tal. Aí você vai lá, abre uma videoaula e lá está. Uma aula de filosofia, uma aula de sociologia, seja qual for o tema, político, e professores preparados ali para aquela modalidade. Como é que você vê isso? Porque dali vem tudo mastigado. Sim, né? Então, sim. É tudo mastigado e é uma faca de dois gumes. Uhum. Né? É maravilhoso porque te dá acesso a muito conhecimento que normalmente nós não temos. A internet é uma coisa que revolucionou, isso é indiscutível. Agora, a gente tem que voltar sempre para quais são as fontes. E onde que você vai beber das fontes? Nas pessoas que se dedicaram àquele assunto. Então, por exemplo, o erudito, ele tem a noção de onde ele vai buscar. Por exemplo, se eu quero entender de música, bom, eu vou procurar quem é o melhor professor, por exemplo, de violão, de Teresina. Não, eu quero ir além. Quem é o melhor professor de violão do Brasil? E aí você vai atrás daquela pessoa. Aquela pessoa, porque ela se dedicou bastante, ela vai te dar a referência exata, por exemplo, de um curso que você pode assistir na internet. Uhum. Entendeu? Agora a questão é importante você ir na fonte e beber da fonte certa. São aquelas pessoas que dedicaram especificamente àquele tema. Jornalismo, mesmo assunto, né? Onde eu vou beber? Por exemplo, aqui nós tivemos um grande jornalista que foi o Castelinho, né? Uhum. Então, o Castelinho, você pode beber muita informação ali do jornalismo e assim em todas as áreas. Todas as áreas. Né? Isso. Então, as videoaulas são uma faca de dois gumes. Tem um lado positivo e tem um lado negativo. Porque se a pessoa for na videoaula sem, assim, jogada por ela mesma, sem pegar uma referência... Aí ela pode assistir uma coisa que não tem tanta credibilidade. E você, Felipe, quem foram suas grandes referências? Minhas grandes referências de aprendizado para quadrinho foram todos os gibis que eu tenho lá em casa. Gibis. Justamente. Tudo, né? Começou na Turma da Mônica. Sim, claro. Todo quadrinista fala isso. Ah, comecei lendo a Turma da Mônica. É quase um clichê. Mas as minhas referências de aprendizado para
produção de quadrinho. Eu tenho um amigo chamado Diego Sanches, ele é um quadrinista carioca, ele fez comigo a Libre. Uhum. E ele é formado em artes plásticas. E ele já tinha um certo gabarito de edição de livro e de desenho. E ele me deu várias dicas. Não posso dizer que ele foi meu professor, mas ele me deu várias dicas. E através dele, através da percepção de ver um quadrinho da Laerte, de repente pegar um quadrinho do Angeli, ou pegar graphic novels norte-americanas, quadrinho franco-belga. Fui criando um repertório e imitando. Eu acho que consegui chegar onde eu cheguei imitando muita gente até conseguir encontrar a minha própria forma de fazer quadrinho. De repente, eu via um quadrinho do Batman e pensava, nossa, olha como ele usa a sombra nesse quadrinho, eu vou pegar e imitar. E aí fazia uma tirinha só disso, o desenho só disso, ou de repente lia alguma coisa, não sei, de repente lia alguma coisa do Asimov, ficção científica que eu gosto muito, e pensei, nossa, legal, quero fazer um quadrinho de ficção científica também. E ia imitando todo mundo até chegar no que sou eu de verdade. Encontrar tua identidade mesmo. Hoje é o Felipe Portugal, tá aqui o desenho, tá aqui o Felipe. Ainda imito muita gente, mas quem sabe... Luiz, achei interessante essa questão do imitar, quando a gente, voltando aqui também, puxando pro jornalismo, quando a gente vai começando a profissão, sempre orientam para quem é estagiário, porque no caso de TV, você vai começar a narrativa do texto da reportagem e se inspire em alguém. Tente primeiro imitar o apresentador tal, ou falando qual estilo você gosta. Então, tente imitar aquele jornalista. Lembro bastante quando comecei aqui como estagiária na TV, recebi essa orientação. Essa orientação muito bacana. São os modelos. São os modelos, né? Quanto mais modelos e referências grandes, melhor para a pessoa. Mais rápido ela aprende. Para desenvolver, não é isso? Sim, uma vez que você tenta imitar o processo de uma pessoa, quando você termina, você entende esse processo. Você entende, é por isso que ele usa esse papel, porque se for usar tinta nesse papel, ele absorve melhor. Esse tipo de detalhe técnico que você nunca vai conseguir entender se você não for lá e fazer também. Uhum, ok. Vitor, o aluno, quando está se preparando, por exemplo, para o Enem, né, para o Exame Nacional do Ensino Médio, ele tem aquelas disciplinas ali, matemática, física, história, português, enfim. Mas não é esse o tipo de estudo que se recomenda ou não? Para que você possa absorver melhor, para que você possa se inteirar melhor e vir a se tornar um autodidata, que conselho você dá para esse estudante? Para que ele não fique limitado quando ele está nesse estágio. Certo. Bom, veja bem, a ideia de erudição, ela parte da liberdade, né? Platão, por exemplo, que foi uma das primeiras pessoas que lançou essa ideia, a escola de Atenas era muito pautada na liberdade. Cada um seguia a sua vocação, digamos, o seu dom, e daí ela seguia outros caminhos. Então, como a escola tem muito essa questão da obrigação, da obrigatoriedade, né, isso gera, às vezes, uma repulsa, né, do aluno com relação a disciplinas que ele não entende. Ou eu não vou precisar. Exatamente. Disso. Exatamente. Por que isso acontece? Porque você entra de supetão em uma disciplina que você não sabe quais são as motivações e os fundamentos ou a importância que ela tem de fato. Por exemplo, uma pessoa pode muito ter um sonho de ser médico, de gostar de medicina. No entanto, ela tem esse conhecimento, mas quando ela se depara com, por exemplo, estudo de química, ela não gosta, ela não faz a relação da importância da química para a medicina. Ela simplesmente acha aquilo ali muito que não tem relação com a vida concreta dela. Mas no momento em que ela entra, por exemplo, essa paixão que ela tem pela medicina, por ajudar as pessoas, no momento em que ela vai tendo contato com temas que ela se interessa, uma hora ela vai cair na química. E aí ela vai entender, nossa, essa é a importância da química. Eu não tinha me tocado para isso. Por exemplo, eu sempre fui péssimo em matemática, né? Fui um péssimo aluno de matemática. E porque justamente o meu irmão, por exemplo, é professor de matemática, saca muito, e eu, né? Então, porque quando eu era mais novo, eu não tinha tido essa sacada da importância, de qual é o valor da matemática, de como o treino de cálculo elabora o raciocínio da gente. O raciocínio abre a mente para todas as áreas. Abre a mente para todas as áreas. Através da lógica. Exatamente, através da lógica. Então, essa consciência
É a ideia do autoconhecimento. Quando você tem consciência, você percebe, meu Deus, isso é importante. Aí sim você entra, simplesmente a sua mente se abre para qualquer tipo de conhecimento, mas tem que ser dessa forma. Aí o sistema escolar, na verdade, pela obrigatoriedade, causa geralmente esse problema. Né? Então tá certo. Vitor, eu queria te perguntar o seguinte, um erudita, não é isso? Que também faz parte aqui do nosso tema. Que valores estão agregados a essa pessoa que busca a erudição? Eu digo, não, eu quero ser um erudita, mas a gente ouve muito essa frase, né? Que a humildade é uma virtude dos grandes. Sim. Então a gente vê através da história mesmo que grandes nomes aí que representam várias áreas são pessoas de uma humildade assim fora do normal, né? E são eruditas, são intelectuais. Então esses valores estão, de certa forma, relacionados a essas personalidades? Ah, com certeza. Não tem como você dissociar determinadas virtudes do estudo. Por exemplo, a gente já falou da humildade, a gente pode citar, por exemplo, a disciplina também, ou a gente pode citar a persistência, né? Obstinação e diversos outros valores que estão ligados à ideia de uma vida dedicada aos estudos. Porque a erudição, na verdade, ela simplesmente não coloca um período para você se dedicar aos estudos. É simplesmente uma escolha que a pessoa faz na vida. Ela diz, bom, isso faz bem para mim, isso faz bem para as pessoas que estão ao meu redor. E você simplesmente toma o estudo como um hábito de vida. Algumas pessoas do círculo da gente, do qual o Felipe também faz parte, por exemplo, leem normalmente 20 páginas por dia. Então, estão sempre lendo. E vai ser assim até os 50, 60, 70 anos, vão continuar lendo 20, 30 páginas por dia, porque é um hábito, não é? E assim a pessoa vai... E não importa a idade para você começar. Não, isso? De forma alguma. Mesmo que eu não tenha a prática da leitura, mas eu quero, a partir de agora, me tornar uma erudita. Então, eu posso, a partir desse momento, você falou uma coisa interessante, a questão do hábito, né? E na atividade física, a Manu malha, viu? É assídua. Platão também. Platão era um grande atleta, ele era olha um ginasta. Não, porque a Manu, quando chega a hora dela, tem que ir para minha academia. Então, a questão do hábito é muito importante, né? E uma vez, como é, Manu? Orientadores físicos que estiveram aqui no Estúdio Interativo participando do Profissão Educador Físico. Falar essa questão da persistência e de criar o hábito. Quer dizer, se você passa um mês, eu resolvo ir para a academia, agora eu quero buscar a saúde e tal. Se você passar um mês fazendo aquilo religiosamente, então, ali já passa, já é um hábito mesmo. É como acordar, escovar os dentes, tomar banho e tal. E na leitura é a mesma coisa, o estudo é a mesma coisa. É a mesma coisa, mas tem o efeito também da motivação, né? Uhum. Qual é a sua motivação para aquilo? Uhum. Você pode tentar criar o hábito e você consegue até, mas se a sua motivação não continuar muito forte, você pode fazer um efeito, digamos assim, de retorno ao início. Por exemplo, vocês estavam falando de academia, né? Uhum. Muita gente que vai para a academia um mês uhum. e para, vai para a academia... tem um lastro, né? Alguns estudos empíricos provam de que você tem o hábito, ele é produzido no final de 2 ou 3 meses. Né? Então você consegue fixar um determinado comportamento em 3 meses, por exemplo. Né? Mas isso não é tão seguro assim, porque as motivações também importam. Então você faz o hábito durante 3 meses, mas se depois de 3 meses você tem alguma coisa muda na sua forma de ver o mundo, você perde a motivação. Perde o interesse. Perde o interesse. Então, qual é a dica? Primeiro, buscar uma coisa que você goste, que lhe dê prazer. Isso. E a partir dali, desenvolver esse hábito. Isso. Essa crise vocacional que o Brasil vive, né, como um todo, ela é muito séria. Porque as pessoas não sabem exatamente o que querem, o que gostam. E tem esse medo de se dedicar realmente à paixão dela. Pelo lado profissional, muitas vezes. Então, essa crise vocacional, ela gera problemas psicológicos sérios, né? Que a gente vê aí muito problema relacionado à depressão, às vezes, também relacionado a pessoa não se encaixar, não descobrir o
o seu lugar no mundo, né? E a erudição, quer dizer, o estudo de várias disciplinas, ele ajuda você a descobrir também a sua vocação, né? Qual é a linha que você vai seguir para o resto da vida. Ok, tá certo. Então, e a Érica, você, o que, que você ainda pretende buscar na sua carreira? Como autodidata, o que, que você ainda almeja alcançar? É o seguinte, eu toco violão, alguns instrumentos, eu sou baixista em várias bandas aqui de Teresina, e é o seguinte, na música tem que ter a dedicação diária, você tem que ficar ouvindo as músicas, você tem que ler as partituras, você tem que estudar toda aquelas regras e normas para a música, questão do tempo, das notas, descobrir uma nova forma de estar praticando também. A prática é muito importante. E eu acredito que, assim, qualquer profissão, mas no meu caso, como música, a gente tem que estar praticando todos os dias. Uhum. Tem que estar ouvindo sempre, mesmo que você não vá praticar no momento, mas você fica prestando atenção em um detalhe numa música, que às vezes, tal banda tem esse estilo. Você pode escutar, às vezes, nem a voz da pessoa, mas você já sabe qual banda é, pelo estilo dos solos, coisas do tipo. Okay. E eu estudo arquitetura e também me encontrei muito no que ele falou sobre você, às vezes, descobrir uma coisa que não tem muito a ver com o que você está fazendo, de não ter uma inteligência fixa. E a questão de prática muito recorrente, assim, que a gente vê nas aulas, na universidade, que os professores sempre mandam você praticar, pratiquem muito, tenha esse traçado mais firme ou coisa do tipo. E no dia a dia a gente vê muito de você tá muito em contato com aquilo que você se identifica. Ok, Érica, tá certo. Então, é a matéria ou o intervalo? Não, eu só ia perguntar para ela, que a gente falou em inspirações, se você teve alguma inspiração, alguém que você tentou imitar quando você iniciou seu processo na música. Sim, a minha prima, ela tocava há um ano já e eu não sabia tocar, era a única lá de casa que não sabia tocar. Aí ficava olhando meu avô, minha tia, minha prima, todo mundo tocando, gente, eu tenho que fazer alguma coisa também. E eu me inspirava neles, assim, para estar tocando, e eu via o jeito que eles tocavam e via que cada um tinha o seu estilo. É que nem o quadrinho do Felipe, ainda não descobri qual que é o meu estilo de estar tocando, o jeito da batida, mas cada pessoa tem a sua própria identidade. Mas vai se encontrar, né, Felipe? Tá? Claro. Vai se encontrar, ok. A gente vai a um rápido intervalo com a sua companhia e cantando aqui com a Érica Galvão. Vamos lá. Se você vier comigo, eu lhe prometo como abrigo o meu coração. Olha bem, se você sair eu sigo, mas se você correr perigo eu viro um furacão. Me leva com teu coração de feira, com teu coração de cera, com esse coração gelado, gelado, me leva. Dando volta na ribeira, corre fundo, corre inteira, com esse coração gelado, gelado de amar. Sol e chuva, o teu suor, procura meu corpo nu. Da janela, o teu olhar me leva pra Bangu. Se você sair eu sigo, mas se você for em perigo eu viro um furacão. Me leva com teu coração de cera, com esse coração de feira, com esse coração gelado, gelado, me leva. Dando volta na ribeira,
coração gelado, gelado de amar. Sol e chuva ao teu suor, procurar meu corpo nu. Da janela o teu olhar me leva pra vão.